in a closet way back. I won't be needing that. I won't be needing that. Oh. I'm ready to fly down 65. Hit the coastline in the sunshine. I'm going to find my new home. Chegando no Parque Jagüel. Agora vire à direita e em seguida vire à direita. É o Jagüel. Jagüel Parque. Saindo da ponte ondulada em direção à Punta del Este, a 4,5 km pela Avenida Aparício Saraiva, se chega fácil ao parque. Olha só a criançada aí, ó. Aproveitando. A professora e muitos alunos. Esse é cheio de brinquedos, doido para as crianças. Brinquedos. Esse parque aqui é lindo de passar o dia aí, ó. É gratuito, a única coisa que eu te pergunto é se está trazendo algum mascote. Não pode. Não pode entrar um cachorro, animais, gato, nada. Não pode. Eles vão te parar, né? Olha aí. Olha quanto brinquedo. O parque é super grande. Aqui, ó. Cheio de vocês veem aqui, olha aqui, né? No GPS aqui, ó. Parque. Tem um destino. Toda essa área aqui, ó, gigantona aqui, ó. Olha aí, ó, brinquedos de madeira, coisa aqui, mais banheiros. Uma aqui. Área excelente. Acho que pra passar o dia, coisa mais. Olha lá, cheio de estrada. Olha lá os escorregadores lá, ó. Os escorregadores enormes lá, ó. De aço. Aí, ó. Após 200 metros, vire à direita e em seguida vire à direita. Quanto brinquedo para as crianças aí. Vai ver esse carro. É. Pode ser? Estaciona aí, a gente caminha. Aqui, pessoal, alguns dos brinquedos, porque essa área aqui é gigante. É um parque de diversão. Olha só, olha lá que legal as crianças. Tranquilizada aqui. Nossa, é muito grande. Nós estamos filmando aqui uma partezinha cheia de banheiros, tudo, estacionamentos para tudo que é lá. Estacionamos. Ele é tão grande lá. Que entra de carro. Só vários escorregadores, tem barzinhos, banheiros aqui. Ladinho do parque, porque tem um outro cheio de escorregadores. É cheio dessas montanhas de escalar aqui, ó. Desses brinquedos de escalar. Deste lado. Aí lá daquele lado também. Esse parque é simplesmente gigante. Olha aquele balanço ali, é diferente, ó. Senta, ó. Ah, sim. Olha ali, filmou o balanço diferente. É verdade. Olha aí, pessoal, essa parte do parque aí, ó. Criançada aqui. Olha aí, ó, pra tu passar, escalar. Nossa, é brinquedo e coisa. O parque é gigante. Olha, tem até um helicóptero aqui, ó. Pras crianças aí, ó. Olha aí. Olha aí, mais outra coisa ali, ó. De tu. Independência de Maldonado. Um ninho. Por a maca. Sigo meus bons pelo mundo. Esse aqui é de caminhar por cima e tu não pode botar os pés no chão. Olha que legal o carrossel aqui para as crianças. Olha aí, que show! Olha aqui para as crianças brincar, ó. Ah, aprender as notas. Que legal! Aqui, ó. Que legal! Criança brincar, aqui tem mais. Ah! Musical, ó.
tem que criar. Sim. Que legal, olha aí. Olha a harpa, olha a harpa ali. Olha a harpa aí, ó. Ah, que lindo. Olha só, que ideia. A gente não vê esse tipo de parque. E olha Brasil. Aqui. Olha o chão. Ah, é o chão, é todo emborrachado. Mais daqueles balanços. Não, e olha ao redor. Olha ali, balanço para bebezinho. Tem até para bebezinho, ó. Que legal esse carrossel aí. Lá tem o sapão. Meu nome é Maria. Aí do lado tem outra escultura aí, ó. Olha ali. Sim. Ali, gira no meio, vão girando. Olha a linguicinha aí, ó. Oh, que amor. Ali um outro balanço ali, ó. Pra cadeirante, pessoal. Ah, é. Ali, ó, balanço, jogos exclusivos pra especiais aí, ó. Que legal. Aí, ó. A biblioteca dentro do parque também. Ali atividades, a pintura, as coisas pra gente ver, ó. Tá na frente dos brinquedos aqui, ó. Olha que legal. Ali, ó, na frente dos brinquedos. E aqui do lado tem também pista de patinação. Tem esses carrinhos que você pega, olha aí, ó. Ali, ó, lá, vamos passar, olha lá, saíram dois, ó. Pra andar pelo parque todo, porque o parque é muito grande. Lá tem umas casinhas que tu sobe, a criança sobe dentro da casinha e aí escorrega ali, ó, no meio do mato ali, ó, mostra ali. Olha aqui. Aqui pra patinação. Ó, a menina tá até de patins ali, ó. Ó, ela tá de patins. Sim. Ali no outro lado tem também, ó, pra andar de skate aí, ó. Ali é skate, ó, lá tem os, aquelas coisas. E aqui do lado tem skate, ó, ali, ó. Com as habilidades aí, com os obstáculos, ó. Olha! Mesas de ping-pong. Não tinha visto esse filme lá, ó. Deixa eu filmar a menina. Aí, mesas de ping-pong, pessoal. Aí, olha as mesas aí também, ó. Quem quer brincar com ping-pong, é só trazer. Não sei se eles dão aí a bolinha quente, senão é só trazer a chuva aqui. Legal. Pessoal, o parque tem muitas áreas de piquenique e tem também um carro de bombeiro aqui, ó. Olha lá! Apareceu o bombeiro. Vem comigo, Dada. Precisa de ajuda? Estamos aí, sem bombeiro. Aqui estão nossas mangueiras, tá?
então, para ajudar. Aqui, ó, Rotary Club de Atlântica. Aqui está. Aí. O companheiro. Olá. Olha como anda. Olha aí, pessoal. Olha aí, ó. Quem quiser ver aí, ó. Temos aqui um. Quando a pessoa senta aqui, ó, o bombeiro, e vai nas costas já com a mochila de oxigênio aí, ó. Então ele já vai preso aqui, o bombeiro, na cadeira, ó. Aí também, ó, onde tá. Peraí que eu vou tirar uma foto tudo. O parque, inclusive, tem bombeiro, tem esse caminhão de bombeiro. Olha aí, ó, olha só os equipamentos ali. E se caso acontecer alguma coisa, tu pode, inclusive, salvar o pessoal. Tu pega e entra e é só dirigir. Só dirigir aí, ó. Aqui, ó. Ó, pra dar ré, pra frente, neutro, drive. Olha aí. Cheio dessa. Estamos aqui. Siga meus bons pelo mundo. Aqui, pessoal, o Everson encontrou seu irmão gêmeo. Olha ali. Ó. Oh. Olha quanto controle aí, formando pressurização, a pressão, ó, do tanque. Abre, fecha aí, pra encher, ó. Aí, ó. Nossa, muitas coisas. Ó, tanque, fio, ó, enchimento de tanque. Ali. Aqui tem pra andar a cavalo também. Cavalinho pequitito, cavalinho maior. Cancha de futebol, o pessoal tá brincando lá, tem vários estacionamentos e nós estamos aqui só numa parte do parque, ainda tem muito mais. A gente vai passar agora de carro para ir adiante. Uma maravilha! Porque tem entrada pelos dois lados. Tem brinquedo aqui pra andar de kart, se quiser aqui, ó. É. Isso tudo pertence ao parque, hein? Dá pra fazer trilha aí, sabia? Conheceu esse parque em Punta del Este? É o Jaguel? Gostou do nosso vídeo? Curte, compartilha, se inscreve. Agradecemos por nos assistir. É uma área muito bonita, tá? É uma área pouco conhecida. Brasileiros aqui em Punta. Siga meus bons pelo mundo. Até a próxima.